Não dá. Não tem jeito. Você não vai conseguir. Ouvi isso a vida toda, quando atravessava o barreiro para ir à escola, quando vendia chip na Rua Grande, quando decidi estudar direito, fazer mestrado e me qualificar fora do país. Não dá. Não tem jeito. Você não vai conseguir. Ouvi isso quando acreditei que o PROCON poderia combater o cartel dos combustíveis, tirar os ônibus velhos de circulação e exigir que as empresas respeitassem os consumidores. Quando acreditei que o Viva Cidadão poderia acabar com as filas e atender com respeito e dignidade. Quando acreditei que um filho do povo poderia ser eleito deputado com a maior votação da história de São Luís. Quero ser prefeito para manter o que funciona e melhorar o que precisa ser melhorado, mas principalmente para fazer o que nunca foi feito em São Luís. Para acabar com a fila, botando o SUS para funcionar, mas como fez Flávio Dino, fazendo convênios com clínicas particulares e resolver para já o que não pode mais ser adiado. Para fazer parcerias com a iniciativa privada e criar shoppings em terminais sem qualquer custo à prefeitura, gerando emprego, mas também para cortar desperdícios, como os 10 milhões que a prefeitura gasta com propaganda, usando dinheiro para pagar o auxílio municipal enquanto durar o coronavírus. Quem nasceu em berço de ouro vai sempre dizer que não dá, que não tem jeito, que não tem recurso para ajudar quem mais precisa. Eu só preciso de uma oportunidade para provar a você que dá, que tem jeito, que eu vou conseguir. No próximo domingo, vote 10. Vote Duarte, vote 10. Bora resolver?